Ai, ai, ai. Ai. Cara, mas tem bicho morto aqui no teu carro. Aonde? Cadê? Aqui. Ai, tira, tira. Aqui, cara. Eu tô vendo, tira, tira. Frango. Yeah! Renova minha pedra. Mãe, não é renova a minha pedra, é remove a minha pedra. Tá errado. Tá errado tua vida. Tu não vai pra igreja. Vamos pra igreja se consertar. O casamento eu botei botar a garrafa lá no céu. Eu só queria que a tampa saísse sozinha. Ah, Jesus, faça isso. Tá, Eu dá beijo. achava era bom. Achava ótimo. É sério, a senhora sabe quem foi solto? Não. Nojento, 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 nojento. Ô, nojento.